Fala aí, raposada! Beleza? Eu sou a Raposa Verde e estamos aqui de volta com mais um vídeo da nossa série do Bob Esponja Batalha pela Fenda do Biquíni. E galera, eu tô achando que algumas missões, por exemplo, aquela missão lá na frente do Homem-Sereio, bugou. Eu tô achando que ela bugou, gente. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer um teste, ó. Eu vou sair dessa área, calma aí, eu vou ir lá pra Fenda do Biquíni de novo. Aliás, tem uma espátula ali, ó, no topo do cardume sombrio. Bom saber. Vou sair da área, vou voltar lá e a gente vai tentar fazer a missão de novo. Porque eu fiz com o Bob Esponja aquela missão, fiz entre aspas, né, e não funcionou. A gente vai fazer com o Patrick, né? Só que antes tava falando que tem uma coisa aqui no topo do negócio aqui, hein? Será que dá pra subir? Se dá pra subir, eu não sei, né? Se dá pra subir, eu não sei se dá pra subir, não. Topo de alguma coisa. Topo de alguma coisa que tem alguma coisa, entendeu? Ah, tem um negocinho aqui, ó. Ah, garoto. Boa, boa, boa. Já achei. E mais vida. Mais vida, meus amigos. Mais vida. Fiquei feliz agora, mais vida. E tem mais vida ali, gente. Como é que eu quero muito pegar mais vida, cara. E olha lá, ó. Tem até uma passagem aqui. Com caixas flutuantes. Venham, caixas flutuantes. Venham, caixas flutuantes. Não. Ah, isso aí é o tempo todo. Ih, gente. Que maneiro, velho. Roll, roll, roll the sponge. Calma aí. Não, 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 não. É, não é desse jeito não, gente. É do jeito que eu tinha feito. Calma aí. Caraca, cara. Pegamos mais vida, gente. Fiquei feliz agora. Pronto. Vamos lá. Rapidão, rapidão. Que agora eu vi. Agora eu vi por onde eu vou. Tá, vem por aqui. Aí pula aqui. Aí pula ali que não deu. Obrigado, Esponja. Obrigado, Bob Esponja. Vamos, rapidinho, rapidinho, gente. Rapidinho, rapidinho. Isso. Obrigado, fui. Obrigado, fui. Calma aí. Calma aí. Obrigado, fui. Agora, ah, garoto! Mais uma espátula que tava no topo. Tem mais uma no topo do balde de lixo ali do Plankton. E tem também uma vida em cima da concha ali, ó, do... Como é que é o nome, gente? O restaurante lá do seu Sirigueiro, esqueci até o nome agora. Siricascudo, gente, Siricascudo, né? Ah, certo, cara, só que precisa, deixa eu ver aqui o relatório, precisa de 40 espátulas. A gente vai pegar mais vida, cara, vou ficar muito feliz. Enfim, vamos lá agora para a missão principal que a gente vai fazer. Vamos voltar aqui na missão do Homem-Sereio direto. E vamos ver se vai dar pra fazer, porque eu fiz com Bob Esponja e não deu muito certo. Galera, se você é novo aí, cara, se você é novo aqui no canal, por favor, deixa o seu like pra tá me ajudando. Ativa o sino, me segue no Instagram, que tudo isso aí me ajuda demais. E ainda tá ativado, gente. Eu acho que eu fiz coisa errada no jogo, hein? Eu tô achando que eu fiz coisa errada no jogo. Olha lá, já tá ativado, gente. Já tá ativado. Ai, eu acho que eu fiz coisa errada. Poxa, eu podia validar a missão, né? Já. Eu já consertei, cara. Já está consertado. Pelo menos eu acho que está, né? Enfim. Tá bugado o negócio ali. Eu preciso agora... Calma aí, eu vou usar novamente... Não, se bem, calma aí. Se eu pegar aqui o objeto... E lançar aqui pra onde eu vou. Ah! Vim pra cá de volta, ó. Eu preciso ir naquele lado ali, ó. Como é que eu chego naquele lado? Se eu descer aqui, eu vou pra lá. Não dá pra ir pro lado de cá. Que na verdade seria com o Bob Esponja, né? Se eu passar pro lado de cá... Não tem caminho pra seguir. Olha. Me parece que o único jeito é eu pulando daqui lá pro outro lado, gente. Pulando pra cá, ó. Não sei. Não sei se era o jeito correto. Mas foi o jeito que eu consegui. Vamos trocar aqui para Bob Esponja. Caos quadrado.
Vamos derrotar este robô aqui. É robô. Ih, não dá pra derrotar ele. Não assim, pelo menos. Vai, Bob. Calma aí. Não! Não, você vai me jogar pra fora. Ah, não vou derrotar você, não. Vamos subir, Bob. Sobe, Bob. Sobe, Bob, sai! Vamos. Não, Bob. Fica aí. Pegou. Sobe. Deixa tudo aí. E conseguimos. Checkpoint. Check. Check, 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 checkpoint, garoto. Beleza, mais uma espátula dourada. Vou ativar a caixa ali pra voltar pra cá quando a gente quiser, o que é bom. Vou jogar aqui. Computador da caverna do sereio. Para que eu volte a controlar o sistema de segurança, eu preciso que você aperte todos os botões de anulação na caverna do sereio. O primeiro está aqui. Apertando os botões, entendi. Quando apertar todos os botões, volte aqui para apertar o botão de desligamento mestre. Vou te dar um prêmio. Voltar aqui, entendi. Você tá me ouvindo? Ouvindo, entendi. Certo. Este aqui tá travado. Este aqui está travado. Por que que você está travado, amigo? Por que que você está travado? Amigo, por que que você está travado? Opa! Cuequinha aqui. Bom, vamos ver aquela placa ali. Tem uma placa aqui, ó. Aperte o botão de desligamento mestre para baixar as pontes que levam à área do sistema de contenção de vilões. Ok. Só que antes, tem aqui outro caminho. Entrar no túnel de segurança da caverna do sereio. Vamos embora, então. Vamos lá, vamos ver o que tem aqui. Gary, vejo que conseguiu chegar nas profundezas da caverna do sereio. Ah, pegou o elevador. Bom, como chego no topo dessa sala? Você tá certo. Aposto que esses túneis vão me levar ao topo. Boa ideia, Gary. O Gary sempre dá ótimas ideias. O Gary é muito inteligente, né? Toma. Toma, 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 toma. E este robô aqui, gente, ele é meio chato de derrotar. Você jogar o negócio lá nele, lá é bem chatão de fazer isso. Não, eu preciso que pegue no robô chato, né? Vambora. Sai daqui. Checkpoint. Muito cuidado, Bob. Pronto, passou. Saia. Saia! Saia daqui! Deixa eu pegar a cueca aqui que tava aqui atrás. Esse aqui ele tá querendo se resguardar ali pra não explodir, né? Boa. Pulei, sai daí. Beleza. Pode vir. Eita. Foi, passei. Beleza, até aqui tudo certo. Eu acho que isso aqui eu vou ter que quebrar, né? Ou não? Não, acho que não. Acho que eu tenho que pular. Toma. Pula. É, tem algumas coisas aqui que são meio chatinhas. Pequenas chatezas. Pequenas. Nada demais. Sai, esponja. Sai, esponja. Sai, esponja. Dá pra pular. Vai embora. Vai embora, esponja. Toma. Não! Não era pra ter batido ali.
Mais uma área grandona aqui que eu vou ter que sair daqui. Sai, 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 sai. Pronto, tá ótimo. Passei. Cuequinha. Não! Sai daqui. Não, gente! Complô! Pronto, mais um checkpoint. Toma. Toma. Tchau. Beleza, até aqui tudo bem. A caixa, deixa eu abrir a caixa aqui. Para teletransportes. Objeto brilhante, isso aqui é uma... um elevador. Para ir para esteiras que estão muito perigosíssimas. Não estou gostando dessas esteiras. Não estou gostando nada dessas esteiras. O robô voltou, gente. Que isso, o robô voltou. Meu parceiro. Toma na cabeça. Toma. Deixa eu pegar minha espátula dourada aqui. Já vou ativar o botão. Mais uma espátula dourada. Muito bem. Vou ativar o botão agora. Tome. 3 de 4 botões. Tá faltando só mais um. Passei em tudo. Passou. Vai, esponja. Vai, esponja quadrada. Sai daí, esponja quadrada. Sai, esponja quadrada. Meu Deus. Que coisa difícil. Consegui. Consegui, garoto. Boa. Vamos embora. Agora voltamos à área da bola rolante. Voltamos não, na verdade estamos indo, né? Área da bola rolante. Tem mais uma espátula lá na frente. Seu Sirigueiro está me esperando. Ih, mas ele vai querer algum favor. Ele vai querer algum favor. Deixa eu até ver com ele antes de fazer qualquer coisa aqui. O favor que ele quer. Olha, rapaz. Tem ouro debaixo desse vidro. Eu disse ouro. Meus olhos suam só de ver. Tudo que tem que fazer é pegar essa enorme bola. E colocar nessa cuia. Como eu faço para a bola rolar, seu sirigueijo? Comece usando a bola boliche nessa rampa para acertar aqueles botões, aquele botão. Boa sorte, Bob Esponja. Minha carteira conta com você. Então tá, vamos começar aqui. Beleza, acertei ali. Aliás, aqui tem o último botão. Ok. E cadê a bola que ele falou? O que que aconteceu? Eu acho que eu vou ter que acertar os dois ao mesmo tempo. Vamos lá. Acho que é os dois ao mesmo tempo. Acertou. Agora vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Rápido. Boa. Não sei se é isso. Eu não tô entendendo nem o que tá acontecendo, gente, pra ser sincero. Eu não estou entendendo nem o que está acontecendo aqui, pra ser honesto com vocês, né? Deixa eu ver o que... Isso aqui vai pra outro lugar, tudo bem. Deixa eu ver a parte de cima, né? Tem mais uma parte aqui pra dar uma conferida. Ok. O que isso faz? Uma Eita, nós! No caso, eu vou ter que lançar a bola, chegar até aqui. Vou ter que fazer muitas coisas aqui, na verdade. Ah, isso aqui acho que eleva ali. You've just met the Sponginator.
Nossa, depois ainda vou ter que passar por aqui, ó. Ok. Isso aqui vai dar um trabalho. A bola lá. Aí eu tenho que vir correndo pra cá. Não! Já enrolou demais. Pronto. Não sei se é isso que era pra fazer. Não, a bola caiu lá, ó. Não, eu tô fazendo alguma coisa errada aqui. Agora sim, meus parceiros. Agora sim, ó. Vamos lá. Lancei. Ativou. Ela vai vir pra cá. Não, não vai não. Galera, eu já coloquei a bola aqui de novo, cara. Porque, olha, tá difícil aqui. Vamos ver se eu vou conseguir, hein. Passou. Foi. Sai, roubou. Boa. Acho que foi no momento certo. Espero que sim. Já esperar ela aqui. Oh, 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 não, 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 de novo não, de novo não. Não, não, aqui, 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 bola, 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 bola. Consegui. Consegui. Calma aí. Eu acho que eu tenho que acionar esse botão agora. Vai, esponja. Acho que eu consegui, galera. Acho. Não sei, né? Joguei ali, liguei o ventilador. Acho que eu consegui. Finalmente, meus amigos. Nossa, eu fiquei aqui mó tempão, gente. Mó tempão. Um tempo gigante do vídeo, né? E um tempo gigante aqui também tentando fazer, mas eu consegui. Beleza, vambora daqui porque eu já gastei meus neurônios aqui já, todos eles. Retornar à câmara principal da caverna do sereio. No caso, agora a gente vai retornar lá onde tinha aquele supercomputador, né? Pronto, retornei. E agora, supercomputador? Voltei a ter o controle do sistema de segurança. Agora, aqui está o prêmio que prometi. Você apertou todos os botões de segurança. Agora aperte o botão de desligamento mestre. Beleza, mais uma espátula dourada. E esse aqui vai ser para acionar a ponte, né? Para a sala dos vilões. Olha lá. Boa. Sala dos vilões, gente. Sala dos vilões. Isso aqui é boa. Vamos dar uma olhadinha lá. Nossa, é um caminho tão comprido. Ah, não. Eu não vou até o final, não, ó. Entrar na área do sistema de contenção de vilões. Vamos lá, vamos ver o que vai acontecer. Hooray for justice in all its multi-splendor glory! Yeah, well, Justice Boy, you also cut the power to the Mermalayer's VCS. That's Villain Containment System. Is that bad? Does Mermaid Man smell like sour milk? Yes! Yes, I do! Oh, no. It looks like one of the villains is broken free. What's that? An evil doer on the loose? Who is it? Man Ray! The Atomic Flounder! The Dirty Bubble! No, worse than that. He's your arch enemy. Prawn! Did someone call? Oh, I thought maybe I was looking at superheroes. But now I see it's just a couple of pieces of gnarled driftwood. Prawn! I'll never forgive you, you madman! What did Prawn do? The worst thing you can imagine. He put all of Mermaid Man's white clothes in the washer with a red sock. Everything I own turned pink! Pink! How horrible! Personally, I thought pink made you very pretty. Really? Sure, pretty stupid. Yikes. What is that yellow thing? Some kind of mold? I'm not mold, I'm a sponge. There's a cellular difference. A cellular difference!
friends. Yeah, yeah. Thanks for the lesson, Dr. Science. See you later, Pinky. By the seven seas, Prawn, I shall not rest until you are captured. But first, I shall have to change from my secret identity into Mermaid Man. You don't have a secret identity, you old coot. Maybe you better take care of Prawn while I take care of this. I shall avenge you, Mermaid Man. Eu imaginei que ia ter um chefe mesmo. Bom, vamos ter que ver o que, que precisa ser feito aqui. Oh. Ah, eu acho que eu tenho que atingir ele agora, ó. Não? Ué? Ué, gente? Ué? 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 Ué, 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 ué? Ah, entendi. Era pra ter julgado a bolha boliche, né? Oh. Toma! Agora eu entendi. Mandou uns robôs aqui pra tentar me atrapalhar. Não! E conseguiu. Tentar me atrapalhar e conseguiu mesmo. Vamos lá, seu maluco. Pronto. E toma. Venha. Boa. Oh, oh, oh. Eu tô pulando, gente. Eu tô pulando aqui. Toma. Seu maluco. Não. Não cai lá de embaixo de novo, não. Não, não. Sai daqui. Sai daqui. Aqui. No caminho. Último golpe. Boa! Conseguimos. Prawn is safely locked away again, thanks to you, Frankie. My name's SpongeBob. Here, I found this in my sock drawer, next to a bunch of pink socks. It's another golden spatula. Thank you, Mermaid Man. I shall always live my life by your shining example. Já foi embora. Are you still here? Já foi embora. Essa foi boa, gente. Conseguimos, derrotamos mais um chefe. Boa, galera, boa. Agora aqui eu acho que tem que retornar à Fenda do Biquinho. Aliás, aqui tem mais alguma coisa antes de eu ir embora? Acho que não, né? Certo. Na verdade, a gente foi pra Caverna do Homem Sereio e aqui vai pra onde? Aqui é o túnel de segurança da caverna. Não, aqui no caso a gente já fez tudo, né? A gente já fez tudo. Na verdade, ficou faltando só essa aqui que deu uma bugada. Vamos tentar voltar lá e ver se de repente voltou ao normal pra eu fazer isso aí. Vai ficar uma missão bugada. Vai ficar uma missão bugada, gente, ó. Vai ficar a missão bugada. Era pra ter feito com o Patrick, eu fiz com o Bob Esponja. E agora, por algum motivo, não dá mais pra fazer. Não faz sentido, cara. Eu fiz essa missão, agora não dá mais pra fazer. Ficou, tipo, bugado pra sempre. Não dá mais pra fazer. Enfim, vamos voltar à Fenda do Biquíni. Aqui na segunda parte já. E galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou e se divertiu, deixa o like, se inscreve, ativa o sino e também me segue no Instagram. Grande abraço, até o próximo vídeo. Valeu!